Peraí, deixa eu ver se eu consigo equipar uma parada de fogo aqui na minha arma. Não Certinho. consigo. Então. O meu é de Pyromancer, filhão. Ah, beleza. Omega mais pouquinho. Grito maneiro, velho. Acho que não tem corda vocal, cara. E aí, boss? De novo. Morre, Mocreia. Gelada. Aê. Fui estupiado. GG. Agora eu posso tomar. Comemorar aí, galera. Suco de laranja pra todo mundo, viu? De grátis. Ô, louco. Ô, cachaceiro. Esse aí tem sobra. Valeu, o portão se abriu. E agora que depois que a gente acende. Não. Pega e. Vai direto pra parada aí, pega a bonfire e volta pra segunda bonfire aqui. Beleza. Eu vou ir pro elo do fogo ali só pra mim fazer um esquema numa arma minha aqui que eu acho que eu vou usar ela. Ao invés dessa grande, eu vou deixar ela pra boss. Aí ó, um estandarte bonito, um estandarte imperial. Isso aí, nada improvisado aqui. Estandarte é o que eu uso pra expor os cartazes lá, né? Os bichinhos lá do transporte. Esse aqui é o Uber do ainda, Dark Souls 3. Eu ainda não consigo botar a parada na parada. Parada na parada. Vou botar joia refinada nessa minha espada longa. Vou passar ela pra mais 10 também. Tô como? Zoeiro. Nossa. Danilo, quanto que a tua espada aí ela está dando a mais 10? Normal. Que espada, amigo? Espada longa, pô. Deixa eu ver.